Fala galerinha do Instituto Dominus, aqui é o professor Marcelinho falando. O tio Marquinhos preparou uma aula super bacana para vocês hoje, tá? Vamos para a nossa 11ª aula, tá? Já passamos das 10 aulas, tá legal, galera? Vamos com o tio Marquinho. Fala galerinha do Instituto Dominus, beleza? Saudade de vocês, galera. Lembrando que o professor Marcelo já conversou com vocês hoje no início da nossa aula e a gente está começando a nossa atividade da nossa 11ª aula, beleza? Bom, como combinado na aula anterior, nós vamos fazer o jogo de peteca australiana. A peteca australiana é muito parecido com um jogo que acontece na Olimpíada de Inverno, que é o curling. Vence aquele que conseguir jogar a bolinha de meia mais próximo da linha central. Então, o professor, ele marcou três faixas: a faixa 1, a faixa do meio e a faixa 3. Perfeito? Então, eu vou convidar meu filho Pedro Gabriel para a gente estar jogando junto. Beleza, meu filho Pedro Gabriel? Nós vamos estar fazendo essa atividade com vocês, tá bom? Não esqueça da bola de meia. O professor está fazendo num espaço reduzido, eu posso fazer com uma distância maior, tá, galera? Pedro Gabriel, bolinha. O objetivo, Pedro Gabriel, é nós jogarmos essa bola e vence aquele que tiver mais próximo da linha do meio. Perfeito? E é uma jogada para cada um em cada rodada. Lá vai o professor. Isso. Isso. Bom, tanto o professor Marquinhos quanto o Pedro Gabriel ficaram distantes da linha do meio. Vamos fazer uma segunda rodada para a gente melhorar. Aí, Pedro Gabriel. Isso, ó. Os dois passaram distantes de novo. Não precisa de muita força, Pedro Gabriel. É o mais próximo do meio. Vai, joga você, Pedro Gabriel. Isso. Então, finalizando a primeira atividade, vence aquele que tiver mais próximo do meio. O professor. Fala, galerinha do Instituto Dominus. Beleza, galera? Lembrando que a gente, no término da última nossa aula, no dia 10, nós combinamos de fazer o nosso taco de hóquei, perfeito? Então, para fazer esse nosso taco de hóquei, o que nós vamos precisar? De garrafinhas de água, se eu não tiver, pode ser aquela maior de refrigerante, tá bom? Vou fazer um pequeno buraquinho na garrafa e vou fazer um encaixe no cabo de vassoura, tá? Podendo utilizar o Durex para fixar, tá bom? Vou estar recapitulando os materiais para a brincadeira do hóquei, que é a nossa segunda brincadeira de hoje. Nós vamos precisar de um par de chinelos que iremos marcar o nosso gol. Um cabo de vassoura com a garrafinha PET, mais duas garrafinhas PET para a gente fazer um zigue-zague durante a atividade. E tampinhas plásticas. Eu peguei uma menor e outra maior, tá bom? E o professor tinha esquecido de comentar na aula passada. Com relação, a gente também pode improvisar com um pano durante essa atividade, tá bom? Quando a gente ficar craque nessa atividade, a gente pode estar utilizando as tampinhas de plástico. Então vamos para nossa brincadeira, galera. Fala galera, vamos começar agora o nosso hóquei, tá bom? Taco preparado, garrafinhas PET para ser os nossos cones que nós vamos precisar da nossa atividade, tampinha preparada, os chinelos marcando o gol. O professor até colocou ele na direção de um portãozinho que ele tem aqui em casa para facilitar a nossa visualização. O pano, galera. O professor vai estar utilizando também, às vezes a gente pode utilizar para, às vezes, dentro da nossa realidade,
dentro de casa, da gente estar fazendo dentro de casa e não tendo a possibilidade de quebrar nada, né? Então, vou fazer primeiro com vocês e meu filho Pedro Gabriel também vai estar fazendo comigo, galera. Vamos lá, Pedro Gabriel. Isso. Bom, vamos começar aqui atrás do papai, Pedro. Primeira atividade e zigue-zague eu vou fazer com o pano. Ó, passei, passei e... opa! Arremessei com o pano. Perfeito. Vamos, Pedro Gabriel. Vamos tentar fazer o zigue-zague e arremessar para o gol. Isso. Isso, tranquilo, sem chutar. Isso. Levanta a cabeça. Derrubou o cone. Levanta a cabeça. Opa, perfeito. Vamos, estamos ensaiando, hein? Segunda rodada. O professor vai estar fazendo com o disco. Agora, hein? Só jogar esse pano ali no canto. O disco do professor um pouquinho menor. Passei, ó. Meu disco e arremessei pro gol. Vamos pelo Gabriel, mais uma rodada. Pelo Gabriel, esquece o pano. Vamos só com o disco, só com o disco. Esse não tem problema, você usa o pé. Isso. Isso. E podemos também estar utilizando sem, segura aqui para o papai e Pedro Gabriel, podemos estar utilizando sem as garrafas PET. Simplesmente jogando, aumentando a distância e arremessando para o gol. Então, galera, utilizem a imaginação de vocês. Esse foi o nosso hóquei. Perfeito? Então, o professor Marcelo vai estar dando umas dicas de vocês para a nossa 12ª aula na próxima semana. Um abraço virtual do professor Marquinho, do professor Marcelinho e do meu ajudante Pedro Gabriel. Valeu, galera! E aí, galera? Gostaram, né? Como eu falei para vocês, a aula era super legal. Muito maneiro esse hockey aí, o curling. Muito boa essa aula do tio Marquinho. Galera, como a gente faz sempre, no finalzinho da aula, a gente pede os materiais para a próxima aula. Para a próxima aula, vai ser uma aula bem dinâmica, tá? A gente vai utilizar mais o corpo do que os materiais. Então, a gente vai precisar somente de 3 cabos de vassoura desse e 2 cadeiras, tá? Somente isso para a próxima aula. Um beijo, um abraço e fiquem com Deus. Até a próxima aula.